Feliz dia do amigo! Boa tarde pra você, gente! Olha quem tá comigo! Convidei aqui a minha amiga! Olha aí quem não conhece! Eu sou a Tati Rocha e essa é a Bruna Branches! Olha aí! Ai, que fofo! Oi, galera! Vem! Olha aí que linda! Olha aí que bacana! Hoje eu vim trazer uma coisa super especial para você presentear o seu amigo. Porque afinal, gente, hoje é dia 20 de julho. Olha aí que demais! Hoje é dia do amigo. E se você tiver um amigo, uma amiga, pelo amor, né, gente? Você tem que ter alguém na sua vida que faça diferença para você, que te agregue, que te complemente, que te faça sorrir e se alegrar. E eu tenho essa pessoa diariamente, sentada. Tadinha do meu lado, no caso. Olha aí, ó. A minha Harry Potter, gente. Olha aí, ó, que demais. Direto de Hogwarts para os estúdios aqui do canal para vocês. Olha aí, Priu. Fala alguma coisa, menina. Oi, ah, Tati. Tudo bem? Oi, pessoal. Tudo bem com vocês? Hoje a Tati me convidou aqui, né? E eu... Aceitei o convite e vamos lá é. ver o que ela vai fazer comigo apontar. Olha, gente, eu tenho que falar uma coisa, eu não vou fazer nada hoje, tá, Bruno? Como não? Não, quem vai fazer é você, menina. Olha tá aí. Apronta comigo já. Já tá aprontando. Olha aí, ó. Que demais, gente. Eu quero ver todo mundo, uma chuva de coração, tá? Ó, a Bruna tá gatinha hoje, não tá, gente? Olha aí, ó. Bem, gente. Olha aí, ó. Tá <laughs> show, né? Olha aí, então eu quero ver uma chuva de coração pra Bru. Mas pra deixar. Assim, galera. Não é pra ela ficar mais vermelha ainda. Hein? Vermelha? Claro! Sim, não, é. Ai, tá não, com tá menina! Vai ficar vermelha. Tá show. Olha aí, ó. Olha quem tá aí, Laura. Feliz dia dos amigos pra todos da produção e amizades lindas. Ai, Ai. verdade. pra quem você manda um beijo hoje, Ai, Bru? Ah, eu mando pra todos os meus amigos. Pra você também, Tati, tá está do meu lado, Pô, né? Daí, gente, o dia todo, né, galera? É verdade. Manda né? o pessoal que tá longe, mas tá perto sempre. Pra Ana Paula. Ah, do amigo, Ana. Aninha, você tá aqui pertinho, Aninha. Beijo pra você. Pra todo Ana. mundo, pra todo mundo hoje. Todos amigos. Ai, gente, olha aí, ó. Karine Conforto está assistindo. Denise, manda oi, Tati, por Ana Paula. Oi, mãe. Denise! Olha aí, ó. Edileia, oi. Cris Silva, desde Tati, linda. Bruna, feliz dia do amigo. Mil beijos, Cris. Maratá, Rio Grande do Sul. Feliz dia do amigo. O ah, que, que o Ricardo leu aí, menina? Que, que, que gatas! Você... Olha só. Oh! Ah! É, olha isso, aí Sair daqui já tem compromisso, hein? Eita! Olha aí. <laughs> Feliz dia, o canal falou. Beijos. Andréia, Santos. que mais, menina? Fala aí pra a mim. A Vânia tá mandando um olá pra gente. Oi, Leila, tá a gente aí? Mara Santos, oi, meninas. Um beijo pra você. Gilberto Cida, Andréia Santos Agudo, Ui, o que tá Agudo menina? É tá nós, é, é, é a gente é. acho que é a gente. E vamos falar mais baixo, Não, vamos falar baixo. <laughs> Olha a gente, falar baixo. Viviane Vânia, que lindo em clima de HP. O que que vem a ser HP? Harry Potter. Ai Harry Potter Gente, eu entendi que era em clipa de happy hour. Aí eu ah, falei, tô bem, eu também, tô bem, né? também. Tá valendo também, olha aí. Sônia Culpas, oi Viviane Melo, já amei. Patrícia Ramos, beijos, carambe, Paraná. Paraná. Beijo, que galera. Tá frio aí, menina. Olha aí quantos é. cachecóis você tem aí guardado. Olha que bacana, gente. Ó, antes de mais nada, eu queria falar um pouquinho da feira que foi a Mega, né, Bruno Foi incrível, não foi? Sim. Nossa. Que 10 Eu tenho que falar, olha, ai, foi tão bacana, tantas pessoas que eu quero mandar beijo, especialmente para todas as pessoas que foram até lá, tiraram foto, participaram das aulas. É, até retornaram para a gente em e-mail, enfim, dando né, todo um suporte, falando Sim, que adoraram. Adoraram. E ano que vem vão estar lá de novo, né? um É, amizade. amizade já, tá vendo? É? dois amigos. Olha aí, é verdade. Então, foi sensacional a gente mesmo, é, só tem colhido frutos dessa mega que a gente fez, ah, dos cursos que nós propiciamos aos todos os assinantes. Sim, todos gostaram, né? né? Gente, e é, foi sempre cheio ali, tava, né? Você viu que tinha uma Tati Rocha lá. Eu vi, menina, deu uma aula, você viu? sim. Eu vi. Ela ela deu é legal, uma aula. né? É, Acho que é um pouco assim, né? Cadê o um cartão, menina? <laughs> cartão. <laughs> olha, esse cartão é pra você, ah, tá? Ah, pro... a Tati é legal, gente. Tá a Tati, tá vendo? eu achei muito legal. Olha é. aí, ó. E hoje, se prepara, você não pode sair daqui, menina, porque vai ter uma super mega Ultra Blaster promoção te esperando hoje pra comemorarmos o Dia do Amigo. Porque olha vou, só. Olha aí, Bruna, você olha... sabe dessa promoção? Que promoção, Dia dos é, Amigos? É, algum amigo na sua vida você tem que ter, não é? Tenho. Vários? Alguns. É contando no dedo. Dá pra né? contar no Dá dedo? Pra contar. Dá pra contar no é verdade. dedo. Dá pra Vamos contar no dedo. Dá selecionar, né? É. Você tem... E se eu te falar pra você selecionar uma amiga ou um amigo, você conseguiria? Consigo. Eu, né? É você! Ah, ah, eu já sabia, né? Eu já sabia a resposta. <laughs> Ai, meu Deus! Olha aí oh, que legal! Se prepara, posso soltar agora? Acho que eu vou soltar agora essa promoção, gente. Não, não, não vou. Nil tá falando, não. Ah, não Neil. vou segurar. Ah, não falou que não. <laughs> não, então eu vou segurar essa promoção. Segura. Porque ela é segura pra emoção. arrebentar, hein, gente? Segura a emoção, então. É pra arrebentar hoje. Olha o Face, vai ter que parar. A gente vai fazer o seguinte: quando atingir 300 visualizações, 300 pessoas estiverem ao vivo Ahn, assistindo, assistindo a gente eu vou soltar a, gente. a promoção. Fechado. Tá, ó, a gente a tá galera, por 143. Temos amigos, então, hein? Ó, tem que, tem que virar 300. Vamos compartilhar aí que eu vou soltar essa promoção, que vai ser pra arrebentar hoje, tem que chamar os amigos pra assistir. Tem que, que chamar. Olha todo mundo. aí, ó. Silvia Batista dos Santos, sou de Tupã, São Paulo. O que que é, menino? Ai, a aula, gente, vamos pra aula, vamos meu pra... Deus! É o quê? É Ellen, Andréia, Vânia, a Ellen, a Jane. Josiane, Freitas e Bianchini. Agora falei seu sobrenome, menina. adoro a Josi. Um beijo, feliz dia. Linda, Stati Bruna, Inês também. Gente, vamos lá. Beijo pra todo mundo. Mano, A gente já vai começar a aula já? Vamos. Mas antes vamos tirar uma foto? Ah, então tá bom, ah, vai. Então, mas explica, pra que, que você vai tirar essa foto? Já que ela me dá um presente, eu vou dar um presente pra ela também. É justo. Ah, então entendi. Não é justo? Olha aí, ó. Mas o que, que a gente vai fazer hoje? Ela falou que a gente é. ia fazer um cartão, é isso? É isso mesmo. Então vai ser é um cartão, é um gente. Critão. Então eu vou te presentear. Vamos lá. Ah, então vamos, ó. Só pra avisar: essa foto que a gente vai tirar agora na Polaroid, a gente vai compor o nosso cartão que a gente vai fazer aqui, ao vivo, agora e no a cores. Eu vou fazer. Tá, então vamos tirar lá. Aê, gente, tá saindo Foi, aí, agora tá, vamos esperar. Aí, vamos esperar, tudo é ao vivo. Gostou dessa tecnologia? Vamos esperar secar. E agora eu vou mostrar pra vocês. Eu vou passar todos os utensílios pra Bruna. Menina, boa sorte. Obrigada. Ficar com Deus. Amém. <laughs> olha aí, ó. Eu vou passar. O que que eu vou mostrar pro Nil? Nil, você tá preparado, Nil? Você tá, tá Nil? Aguentou? Tá preparado com o coração, Nil? Olha só, coração. Aguenta, gente. Olha esse cartão. Ai, para tudo, né, menina? Olha aí, ó. Que show, tá? Tá vendo? Aí eu vou tirar até essas coisas pra mostrar direito, né? Olha aqui que tem um clipezinho, gente. Você quer aprender hoje a fazer um clipe decorado que tá super na moda, as pessoas, né? adoram fazer essas coisas para compor a sua agenda. Olha aí, que legal! Vamos aprender. Eu vou fazer. Você vai fazer tudo Eita. isso? Não, tudo isso não. Brincadeira. Você vai colocar a sua criatividade no ar. Beleza. Porque olha, eu fiz aqui até um varalzinho, gente. Olha aí, que bacana esse varalzinho para você ver, que bonita. Agora se prepara. Eu vou abrir o cartão, gente. Três, dois, um. Deixa eu ver. Vai sair um monte de foto aqui. Ai, olha Eita. aí, ó. Gente, olha que coisa fofa, meu Deus, olha, você vai fazer tudo isso, tá, ai. gente? Olha oh. no caso você, tá, menina? Okay. Olha que fotinho legal, Eu vou Preparado. mostrar agora, posso mostrar? Eu vou mostrar rapidinho, olha que show, essa fotinho me e da olha. Ai, ai, sim, sim, fiz até um, um, um coisinha aqui para você guardar, como chama isso? Um bolsinho. Um bolsinho, um bolsinho. Um bolsinho, menina. Ah, eu vou mostrar essa foto reveladora. Ah lá, vou mostrar, ah lá. Acabou gente. Acabou com a imagem. Olha que legal. Acabou gente. com a minha imagem, gente. Conhece isso essa aí. pessoa, menina. <laughs> olha, aí. vou mostrar outra. Tava assim. bem nesse dia, né? Olha, é. gente, vou mostrar a ah, carraça. Olha oh, quem tá oh, aqui. Tchau, oh. tchau, tchau, tchau. Oi, aí, Tequinha, Ana Paula. Olha aí, todo mundo, gente. Olha que fofo. Tudo isso para você colocar. Eu vou deixar assim pra gente poder mostrar okay. o nosso cartão, tá? Okay. ele é bonitinho, bonitinho atrás também, gente. Vai dar um trabalho também. Vai dar, entender. menina. Okay. Vamos fazer... Vamos, vamos eu lá. Eu vou fazer assim, vou passar todas as dicas e você vai... Beleza. Entendeu? Marca consiga gente. Mandar a criatividade aí. Manda aí a positividade pra mim, pra mim conseguir, tá você bom? Você vai mandar muito bem, gente. pra mim, galera. Olha vamos aí, conseguir. ó. Vamos lá. Então, vamos, vamos, lá. vamos começar? Vamos. Olha, que que eu vou, eu vou te dar de presente, não, de presente não, né? Eu vou dar pra você Ai. vários papéis, sim. tá, gente? Ganha presente já. Sim. É, vai ganhar presente. Não, isso tudo é pra você fazer ah. agora, tal. Tá, tá. Tudo isso aqui, ó, são eu papéis. Olha aí, ó, recortes, sim. tá, menina? Tudo que você tiver, olha aí, ó. De papéis de recortes de scrapbook, a partir hum. de hoje você não vai jogar fora nada. Você vai guardar porque você vai fazer isso. Eu vou fazer isso. Você vai. Esse cartãozinho bonito. Olha aí, agora eu vou te falar: hum. pra gente fazer o nosso cartão, eu vou pegar o quê? Um papel mais durinho. Tá. Você pode fazer com papel de scrap. Eu gostei muito desse aqui, é um color set, ele é até mais ah. durinho, Esse ele tem uma aqui, né? gramatura, é ó, bem bacaninha, tá? Uhum. Então, tem essas três cores, ó. Vou deixar você à vontade para você escolher, tá? Ou essas duas tá. ou essa. Deixa eu ver. Vou ficar no laranja. Aí, então laranja, fique no você, laranja. Fique no laranja Olha aí, ó, que legal. Vou fazer no branco. Beleza. Olha aí, se então você pegar um papel esse mais durinho aí Color Set, tá? Tem uma gramatura, se alguém perguntar, 150, 180 gramas. Ele é bem durinho mesmo. E aí que, que a gente vai fazer? Simples. Nós vamos dobrar esse papel ao meio. Olha aí, a aí ó. Ai gente, isso aí qualquer criança de cinco anos faz, vai. Tá bom, olha então. aí ó, que bacana, que gostoso. Olha aí ó, você vai dobrar retinho. Aí que tá, o problema é um retinho. Retinho, consegui aí, beleza? Olha aí Acho ó. Que eu conseguiu? Conseguiu. Retinho, a gente. Deixa eu ver quem tá aqui. Todo mundo, olha lá. Josiane Bernardi tá falando que ela, é que, tá falando, eu quero menina, Camboriú Marta Josiane, Mônica a Kátia Brum também tá falando Andréia Santos que que eu é, sou de perto de Bauru, moro em Agudo olha ela, ai disfarça, ela mora em Agudo agora, é aquela lá que eu entendi. achei que ela tava falando que a gente era de, que tava falando Agudo que bagudo, aí, ai entendi. que susto, ai que susto, nossa menina ainda bem, olha da lá, pessoa. olá sou de Uruguai, benda Besso Besso, Besso, menina beço. olha aí, ó, Eva a Érica, Cláudia Ramires, a Andréia Santos, Tatia, a Xará, Tatiana, essas lindas amigas, eu ser vocês na Mega! A ah, Tati, eu lembro Ai, dela eu na lembro Mega, dela. lembro! Ai, eu vi a fotinho, eu lembro! Eu lembro Wagner dela. Lousa, que legal, obrigada! Tá tirou foto lá! Que show, gente! Olha um monte de amigo meu tá assistindo aí, oh? ó. Olha aí, ó, Merícia Abreu, adoro as aulas, Ilha da Madeira, Viviane, Lei, Angélica, Josenil, Dalene, amo! Gente, Bastante adoro. Gente. Vamos, lá. Vamos lá. Vamos lá. Agora, é agora. olha aí que legal, eu vou te dar uma sugestão. Ai, pode falar. Olha, tudo que você estiver vendo aqui, ó hum. eu vou mostrar só para o pessoal que está de casa. Sim. Quem gostou dessa composição que está naquele cartão, uhum. olha que papel legal, gente. Que papel diferente. Você percebe que ele é todo de brilhante, legal. né? Bem bacana, bacana esse papel, né? Esse também é outro que eu fiz uma composição. Aí, ah, esses meninos são da Ah, 10, gostei desse né, também, hein? Olha que legal. Né? Vamos a esse, então? Não. Então, vamos a esse. Ó, olha que legal. Aí, ah. vou te dar um hum. utensílio na sua mão, gente. Olha o medo. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus mesmo. É com medo. Tudo não, né? Aí, eu tava com medo de eu não ter trazido isso. Olha aí, uma régua Ufa. pra você. Tá, e agora um utensílio. O estilete. O estilete. Na minha mão. Você tudo vai bem. usar o estilete. Sim. Ai, a Jesus! O Nil reclamou que falou Jesus! Jesus. O Nil tá falando Jesus! Olha aí, ó. Tatiana, Andréa Santos, adorei vocês. Ai, meninas, vocês são lindas! Ai, Olha aí, Deus. ó. Vamos cortar, vamos então? Vamos! O que, que é que a gente vai cortar, mesmo? Esse aqui é, é, é colorido. É, então vamos lá. Colorido, tá. Olha aí, ó. Que composição você quer fazer? Vamos usar a metade dele? O que você acha? Gostei, pode ser metade pode dele. pode ser? Então, ó, vou virar ele no meio. Só ah. pra gente fazer uma marcaçãozinha. O hum. que que a gente pode fazer, ó? Mais ou menos, eu gosto, vou te dar uma, agora uma dica, tá? sim Eu gosto de deixar uma margem no cartão, para parecer. Isso que eu perguntar, por você é, então, é, Pra é, parecer, ah, deixa bonitinho. Ah, entendeu? entendeu? Olha, tá. ó, deixa bonitinho. Então, aí a gente corta o cartãozinho mais ou menos aqui, ó. É. Então, eu vou cortar ele. Ah, você corta como você quiser. <laughs> eu Tô brincando, menina. Pode cortar um Não, triângulo daqui ó, você a corta, pouco. Se corta, você corta aqui. Eu vou fazer uma marcação é. para você aqui. Tá. E mais ou menos aqui, ó. Cortar um quadradinho. Hein? É um, exatamente. Olha lá, tenta cortar retinho. Ah, só tenta. Só tenta, né? <laughs> a gente não tem muita habilidade de cortar. Tá Olha bem? aí, Vamos eu lá. quero ver as visualizações, gente. Lembra lá que eu falei da promoção, menina, compartilha, hein? compartilha que eu quero ver. Meu Deus do céu, essa hoje a promoção vai bombar hoje. Vai então. bombar. Será que eu joguei muito alto? 300 visualizações? Acho que não. Ah, acho, acho que, que é né? um amigo. Eu também acho que rola, né, gente? Olha aí, o Jane, é o vídeo do amigo, vamos assistir junto comigo, né? Taila amei, Nil, todo mundo tá compartilhando. Ah, isso, menina, olha aí, ó, compartilha esse vídeo então. Eu acho que eu não cortei muito reto assim. Deixa eu ver, peraí, aí, vamos ver. Não, tá bom. Tá bom. Tá bom, tá, tá vale... bom. Tá bom então. Ó, vou te dar uma outra dica, vai. Sabe o que é legal? Ah. Ó, se você falou assim, tá meio tortinho aqui. Vamos fazer um breguedeps nele aqui, ah. ó. Gosto disso aqui. Você gosta? Mostra lá, pro, mostra lá pros meninos o que, olha, que é gente, Olha gente. É um furador. Aê, menina, olha aí, ó. É um furador. Calma é, aí, a gente tem que é um mostrar. Olha aí. Ó. É um furador <laughs> de coração. Olha que legal, você pode usar qualquer tipo de furador que você tiver. E se você me falar assim, mas eu não tenho furador nessa vida. Eu não tenho furador. Você não tem. Eu não tenho. Ô, oh, tadinha, não seja por isso. Tem tesoura, sabe aquela tesoura ela baratinha que você picota escolar? Eu olha tinha aí, você tinha, tinha quando, quando era, era criança, criança, né? Olha aí que. Ela é sem aí. ponta também, né? Tá, que ela é sem ponta, tá? né? Olha aí, ó, que bacana. Ah, que bacana. Você encontra, sabe aonde é essa tesoura? No bazar. Não, filha? Não. Ah. Você encontra essa tesoura no www.vitrinenoartesanato.com.br. Olha que bacana, tá vendo? É um super parceiro nosso. Você faz lá o seu carrinho de compras e depois você me fala se você gostou ou não. Só no vitrine, é. sem brincadeira. Eu acho que tem uns cinco tipos desta tem tesoura mesmo. diferente. Você vai encontrar lá vários picotes dela. Tá. Mas vamos fazer com furadorzinho. Isso que eu ia perguntar. Vamos fazer. Eu sei que você gostou do, eu furador. Gosto do furador. Olha aí, ó. Então, isso, olha aí, ó. Olha! Só que você vai fazendo ele inteiro, você ah, não sabia disso. não sabia Calma, de... aí. então eu vou te dar uma dica agora. Ah, tá vendo? Tá bom, dica, vou aí. te dar uma dica. Olha aí, a Bruna cortou. Ah, ficou bonitinho ficou, assim. Ficou, né? Eu gostei. Você gostou assim? Só esse detalhe, eu gostei. Esse... Você gostou só desse detalhe, Só esse detalhe, é uma coisa simples. Tá bom, vai. Mas eu vou... Ah, tá bom, vou deixar assim, tá bonitinho. Mas eu vou te dar uma dica. É. Bem bacana, se você quiser furar ele na totalidade. É. Olha aí, que imagem maravilhosa do começo assim. ao fim. Não, a gente deixa. Assim. Ah, então calma, tá menina, Obrigada. calma. Meu Deus do céu, olha lá. Que que você faz? Você vai vir e é só você ver onde que eu vou, tá vendo marcação, que aqui? Né? Ele é furadinho para você uh -huh. ver atrás. Sim. Então você veja onde você ah, terminou. É certinho, vai. Olha aí, ó. E você vem aqui. Ah, mas deu olha certo aí a eu marcação. vou mostrar aqui, ó. ó. Tá vendo? Aqui, ó. Vamos lá. Ó, aqui, ó. Aqui foi onde terminou. Eu vou gi... eu vou colocar ele justamente eu vou iniciar aonde ele terminou. Ó, oh, deu certo. Tá vendo? Deu certo. Quer fazer? Eu gostei Não, de do detalhe, então, tá eu gostei. gostei. Vai tá então, bom, vamos gostei. deixar assim, ela que gostei. manda, olha aí. Ela que, que manda. Vamos lá. Gostei. Olha aí, Augusto, pega ah. lá o seu cartão, menina. Tá aqui na minha mão. Olha aí, vamos medir então. Você vê que Falei, legal? Ficou, ficou. Não, ficou legal, gente. Ficou tá legal. Surrealista, assim, ficou legal. Ah, tá. Não, ficou bem bacana. Agora eu vou dar Criando mais moda. uma outra dica. Criando moda. Criando Olha moda. aí, ó. Vou dar outra dica ah. para vocês. Todo mundo aqui, adoro o vosso programa. Parabéns, Rosa Vieira. Ah. Que linda, Jane. Sou de Pernambuco, Jane Nascimento. Fabiana Santana Carvalho, um beijo para você, Érica Cristina Vieira, Ana Ruth Borges, a Sibele. Está ah. perguntando o que nós estamos fazendo agora. Fala aí. A Tati me chamou aqui para fazer um cartão pro dia dos amigos. Olha que cartão lindo. Deixa eu mostrar pra vocês. Gente. Mostra. vai. Esse só. cartão tá muito lindo, bicho. Na verdade, eu vou fazer esse cartão. Vamos ver como vai sair, né, galera? Mas ó, esse cartãozinho aqui, ó. Eu vou te dar umas dicas Viu? bem legais também que você de novo. pode usar. E aqui a gente pode colocar as fotinhos. Olha aí que legal. Agora vamos mostrar detalhezinho, né, menina? Vamos lá. Olha aí, ó. Tem uma rendinha aqui que a gente fez, oh. tá? Com esse furador. Outro tipo, mas o mesmo furador de canto que Do você, mesmo, pode, isso de jeito, borda. Mesmo né? ah, jeito, mesmo jeito. Olha o clipezinho aí que eu te falei, que vai, você vai, ó. É, que você vai ensinar a fazer que também, né? Eu vou né? ensinar a fazer, fazer esse caso clip, que eu vou fazer, gente. É esse clipezinho é bem Entendeu? legal, tá? Olha aí, ó. E você viu que tem um varalzinho aqui? Vamos Sim. fazer o um varalzinho também? Vamos. Que legal, né? Vamos legal. Então vamos lá. Olha aí, ó. Galerinha. Então, o que, que você vai pegar agora? Vamos lá. Tudo isso você que vai fazer. Eu não sei porque eu tô com isso na mão, né? É olha. Legal, ali, olha! <laughs> você vai virar Virei. isso e você vai colocar. O que, que é isso? É uma fita dupla face. Dupla face. Isso. Então, você, você coloca você nele co todo? isso, isso, nos quatro cantos. Tá, Você vai colocar. É, é emoção demais, já. É emoção, mas é isso. É isso, é isso Tem que deixar espacinho. Deixa né? espacinho. isso que eu ia falar. Pode cortar com a tesoura, isso, ou com a mão mesmo, porque é uma, é uma fitinha aí que. Ah, tá, mas depois. Cola. E enquanto isso, olha aí, gente. Todo <laughs> mundo tá aqui, ó. Meio look da Bruna, Tatiana Rodrigues de Oliveira. Obrigada. Olha aí, olha. Rosa Vieira, ela é da Ilha da Madeira. Que bacana! Obrigada! Olha aí, ó. Maria Mercedes, olá, saludos desde La Salamanca. Guanajuato, um beijo pra você, Maria Mercedes. Beijo. Olha aí, Caliandra, ela é de Santa Maria, está adorando esse artesanato. Um beijo, Caliandra. beijo. Jane Nascimento, amo artesanato, curto tudo. A Elisângela Leite, ela também tá mandando um beijo para as artesãs do Vila Bela em Serra Talhada. Olha! Olha! Que demais! E para vocês também, obrigada, Elisângela! meus amigos! Shelia, é minha primeira vez aqui, ó, oh, e vai voltar, gente. Eu não queria falar nada, mas vai voltar. Vai Olha voltar. aí, ó. Não é? A Bruna vai arrasar hoje, Bruno. Tô sentindo. Ah, eu também tô sentindo. Tô sentindo. Aí... Eu cortei. Calma aí. Isso, só eu um isso. Não, mais, tudo entendeu? bem, não. Tudo bem. Fica emoção, tranquila. Emoção. Fica tranquila. tranquila <laughs> mas é emoção, né? Olha aí, ó. Uh. Agora, você vai fazer o quê? Vou dar uma dica pra você. Uh. Faz assim com a unha, calca. Tá, uh. Tem unha? Não. Não tenho. Não tem, né, menina? Eu, eu senti isso, que você é. ia falar isso. Eu ia falar mesmo, que eu tenho unha. Então é. Aí, é. aí, ó, Por quando favor, você obrigado. puxar, você uh. vai puxar mais... Ah. Tranquilinho, entendeu? Mas eu aí, fazer. Pera, mesmo sem mim eu vou tentar. Olha aí, ó que maravilha. Olha o Ricardo Alessandra, tá falando que ontem, ai meu Deus, eu descobri alguém parecido com você, Bruno. Ei. Olha o que ele falou. Ele ah. falou assim que ontem foi o aniversário dele. Me manda parabéns. Eu descobri alguém é. que é parecido com parecido. você. Gente. Então, Ricardo, <laughs> parabéns, viu? Olha aí, ó, Ricardo, parabéns para você. Beijão. Eu tenho que falar que agora, a gente ah. tá ouvindo faz uma semana que o aniversário da Bruna foi segunda-feira, dia 10 de julho. Nossa, semana passada ainda, tá? Não, semana, foi a semana passada. A, semana passada, passada. Meu Deus, a gente tá ouvindo isso uma semana já. Olha aí, ó. Olha que demais. Ana Paula está assistindo. Ana se comporta, menina. Se comportada. Tá, se comporta. Quietinha. Olha aí, ó. Fica bonita aqui. É, tá vindo, não fala do seu aniversário. Não. Que foi Mas dia esse 10 de julho. aniversário foi semana passada, dia 10 de julho. Olha aí, tá fácil aí? Não, essa última aqui ela meio que encrencou aqui. Ah, comigo, então calma, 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 calma que a gente dá um jeitinho. Vem aqui assim, é assim, ó. Aqui, ó, consegui aqui. Olha aí, ó, é fácil, filha. É, eu tô sem ah, unha também para ajudar, né? Não, agora você vai ah. colar. Lembra lá que eu falei, deixa uma margenzinha aí embaixo? E então vamos colar aqui em cima. Que vamos colocar em tá. cima. Isso, porque aí a gente pode fazer alguma outra coisa embaixo, assim tá Isso, bom? Isso tá ótimo, perfeito. Tá meio torto. Não, tá ótimo. Olha aí, eu gostei. Deu gostei. Um... Ó. É, gostei, gostei, gostei. gostei. Tá Olha, Gostei. Não, gostei disso. Agora, vamos ah. fazer o seguinte. Olha aí, ó. O que mais? A Fabiana vai fazer um caderno desses. Vou comprar. Olha aí, Fabiana. É. Tira um dinheirinho aí, gente. Vamos lá. Olha aí, você quer colocar alguma coisa daqui? O que, que, que você escolheu? Aqui, deixa eu ver. Então vai, escolhe esse aí, ó. A gente corta, tem tesourinha. Aqui eu gostei dessa parte aqui, ó. Ah, então vamos lá, Não então. Gostei. Vamos, vamos, gostou? Gostei, então, gostei. É. se gostou, é o que importa, tá. gente. Olha aí, pega a reguinha tá a é a base assim, pequenininha, é pequenininha né isso, isso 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 olha aí ó olha que coisa simples de se fazer eu vou ensinar até também fazer um varalzinho de roupa não discrepe mesmo olha aí que bacana a que você tá pode. De novo. Assim. é mas a régua tá boa né não vai tá, falar a que a régua tá. é torta a questão né? é a pessoa mesmo ah tá entendi gente cadê todo mundo aí cadê Fernando cadê Nil cadê todo do Anil tá aí né Nil <laughs> Vou fazer, olha aí, Valéria, Bailete, Além, Paraíba, uhum. Rosa Vieira. Ela também fi, fez 10. Olha, ela fez também anos dia 10 de julho. A olha, charadinha de aniversário. Olha aí, pessoas amáveis e inteligentes. Concordo, Ai. concordo. Tá bom, vai. vou falar concordo. meu aniversário agora. Foi dia 9 de julho. Foi antes. Foi antes. Foi antes tá eu foi também antes. sou uma pessoa amável e inteligente. É, uma pessoa amável e inteligente. Olha aí, ó. Manda um beijo para João Pessoa, Paraíba, Sibele Araújo. Beijo, Sibele, para você. Aqui, tá gost... difícil, aí não. Aqui, eu gostei dessa parte então, aqui. Tá ótimo. Vendo? Então, ótimo, não então Tem que ter chamagem? Assim? Tem, tem que ter chamagem. Ah. Então, vou pegar uma, um lapisinho por isso que o lápis tem que ser seu amigo. menina, Olha aí, assim. ó. Ah. Vamos fazer uma, um risquinho aqui. E, e aqui, um rio, Bem isso, aqui na diferença, não bem é pra aí, cá, aí, ó. Aí, Aê. Pra não, Isso, tá não, não mas pega a vez. reguinha. Ok. Olha aí, ó. Você vai pegar a reguinha. Olha ah, que 10. Ai, também tenho que depois Ai, que mostrar uma não. coisa que eu fiz também, bem legal. Ah. Olha aí, gente. Conseguiu cortar? A gente vai fazer agora é diferente. Olha aí, onde diferente? que você quer colocar isso? Me fala. Onde? É. É, vamos, vamos aqui, né, menina? Vamos tô, aqui. Tô pensando aqui, no Tá comecei. pensando. E né? se eu vou deixar meio tortinho assim? É, não, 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 não. Vamos deixar retinho. Poxa, tá é, bom, retinho. retinho eu gostei tortinho, retinho, mas tudo tá bem, bem, né? Vamos deixar retinho, só prada, né? Aí, o que a gente vai fazer? Agora a gente vai usar uma outra fita. Conhece a fita banana? Conheço. Conheço. Conheço de vista, conheço, né? conheço, de vista. Olha aí, ó. Prazer. <laughs> Prazer. Bruna. Essa é a fita banana. É uma fita que ela dá um 3D maior pra você. Olha aí, ó. Tá vendo que legal? Vou fazer assim pra você ver, ó. Olha que 10, ela tem uma espuminha. Então isso faz com que o seu desenho, o seu projeto, ele fique com uma dimensão melhor. Olha aí que legal. Então ah. você vai. A tesoura isso. não está mais comigo. Não, a tesoura. Não vamos, a tesoura. vamos usar tesoura. o estilete. Ai, tá bom. Sabe por quê? Eu, eu prefiro até ah. porque senão a tesoura ela, ela fica sem corte. Ah, então, entendi. Então vamos cortar aqui, quer okay, Viu? Vai cortar aqui. Todo o tamanho aqui? Isso. Aí, olha, aí, ó. Nossa, eu cortei tudo. Eu corto tudo. Não, não, sem problema. Mas olha aí, você coloca ali e a gente vai tirar a fitinha. Olha aí, ó. Ros Roseli, a Camila Galharde, Camila. Ai, estudou comigo há 20 anos atrás. Não, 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 não calma, menina. Estudou é, comigo. Amiga. Ai, no colegial, é? gente. Tá, te deu tempo de assistir. Manda um beijo pra mim. É claro que eu mando um beijo pra você. Um beijo dia do amigo, te adoro, Cá, Obrigada, gente. Olha Aqui. aí, ah, isso tá Pode ótimo, ser. tá perfeito. Não poderia ficar melhor. Olha aí que legal. Agora, Tudam. quero fazer um varalzinho. Você ah, tá afim de fazer um varalzinho de tô, roupa? Tô. Tá, tá afim? Tô afim, tô afim. Tá afim, né? Tô. Lavar uma roupa, estender. Nesse não, frio Eu não tô afim não, de lavar não, roupa, estender ah, mais. Não, tá, não, só um pra saber se assim. então eu te chamava lá em casa. Não, pra não precisa não. Dar Nossa, que é amiga, né? <laughs> só que <porque> tá frio. <laughs> olha aí, ó, gente. Ah. Olha, você viu esse, esse papel? Que legal. Vi, eu queria muito Eu queria muito dele. Pra você, mas mostra lá, né, gente? Ah, deixa eu mostrar pra olha vocês. Olha aí, eu vou mostrar, né? Olha aí que legal esse papel, gente. Eu achei a cara da Bruna. Não é, porque aí que olha, olha coisa coisa, né? tem trilha, natureza livre. Liberdade. liberdade ame, feliz, bicicleta, Passeio. Olha aí, o que mais se encontra aí? Você alegria, encontra comida aí? Não, tô brincando. Diversão, gente, diversão, né? diversão encontrei. Gostei do diversão. Vai <laughs> ser um caça-palavras, né? Gente, agora é. eu vou te pedir para você cortar o que você quiser o que aí. quiser. O que você Beleza. quiser. Se você não tem isso, você vai falar, meu Deus, eu vou deixar eu, de fazer. Eu corto em volta ou quadradinho assim? Não, faz assim, vou fazer primeiro assim, corta. O que você quiser, daí beleza, depois você acerta, beleza. que fica mais fácil. Aí, olha aí. Ó, tá, pode cortar umas três letrinhas? Três? Aí? Três beleza. letrinhas, tá ótimo. Olha aí, ó. Aí você vai falar, Ih, eu não tenho isso na minha casa, na minha vida, eu vou deixar de fazer. Não, gente, não vai deixar de fazer. Sabe o que, que você pode fazer? Uma ideia bem legal. Vou fazer agora pra vocês. Olha que dica maravilhosa. Eu fiz também umas tags. Bru, você sabe o que é tag? Sei. Ah, é fácil, né, gente? Todo é. mundo sabe o que é tag, né? Olha, o que, que é, Anny? Eu vou falar. Eu, olha, mostrar. eu vou mostrar. Vai, é melhor. é esse... Esse são tags, olha são meu. etiquetas. Olha aí, ó. Vou mostrar esse aqui. Tá bonitinho? Isso, olha aí. Ó. Eu fiz. Hum. Com o quê? Aí você vai falar, nossa, mas como é que eu vou fazer isso? Sabe como que você pode fazer? É simples, se você não tiver um molde, um gabarito, um furador, é só você ir na internet pegar um desenhinho ou se você quiser fazer a mão livre com o lápis, sem problemas. Você recorta essa tag que ela vai servir de molde. Hum. E aí, em cima dessa tag, eu fiz tanta coisa, né, gente? Olha aí, ó. Fiz tanta coisa e eu acho que eu não peguei Pronto. as tags certas. Peraí. Escolhi os três. Você já escolheu? Já. Calma aí, que eu nem consegui fazer aqui, olha vou aí. Então cortando em volta. Então tá, vai cortando em volta. Eu encontrei a minha tag. Tá aqui, ó. Na minha caixinha de doce, que depois eu vou mostrar para vocês. Olha aí. que que é? Eu vou pegar uma tag para você ver que eu, que eu fiz essa etiquetinha. E aí eu vou escrever uma coisa bem bonitinha nela. Aí hum. você vai falar, ah, mas eu não sei escrever tem muito bonita tem uma letra muito bonita, né não não tem problema menina vou fazer aqui para ela vai ficar bem legal eu só vou escolher um negocinho hum. aí eu tenho que falar né nessas olha o que eu comprei gente um carimbo meu Deus para tudo né comprei lá nessas andanças um carimbo se você não tiver carimbo você pode escrever com uma canetinha tá mas eu vou colocar essa opção ó, só para você ver como é bonitinho um love tá olha aí ó, um carimbinho para você e aí, se você não quiser escrever, você vai falar, ah, eu não sei escrever, Jesus. É fácil, é só você vir com a carimbeira. Olha aí, ó. Vou dar uma carimbada aqui para ficar bonitinho. Hum. Todo mundo tá aí, gente? Gente, eu tenho que falar dessa promoção até tem o final. Menina. Ai, meu pai, olha aí, tem que falar dessa promoção. Compartilha aí, gente. Compartilha. Deixa eu ver. Ivana tá mandando um beijo. Camins, que lindas. Terezinha, um abraço para você, Terezinha. Meirice Abreu, a minha filha está adorando. Quero fazer um caderno. Olha que legal, gente. Josiane Bernardi. Ela fala que o filho dela faz. Nove anos hoje, manda para o, os parabéns pro para meu filho? Claro! Gustavo, chama o filho! Gustavo? Nós parabéns. Dois. Gustavo, um beijo para você! Aproveita o seu dia, gente. Olha aí, ó. Tá mesmo. É, não é? Sibele, amei esses furadores. Aonde que tem um furador, Bru? No não, vitrine. Não, ah, bom, pensei que você fosse falar que era ah, no bazar, aprendi, né? gente? tá vendo, gente? Aprendi. Ai, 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 meu Deus <laughs> do céu. Não, é no vitrine que você encontra. No www.vitrinedoartesanato.com.br Todos esses furadores, gostou? Bem bonitinho a edição. Olha aí, ó, que delicadeza que você vai fazer para presentear e fazer para o seu filho. Olha aí, ó. A Drica, legal, amo muito tudo isso. A Maria Cristina Machado, beijo para as duas. Ah! Ai, tem que falar outra amiga minha que tá aqui, gente. Outra. A Rita Muraca. Feliz dia do amigo para minha amiga linda. Tati Rocha faz coisas lindas, talentosa. Parabéns, Rita. Ai, é aquelas pessoas que eu amo, gente. Vou chorar, não? Eita. É linda, adoro. Que Rita, nossa. adoro, de verdade. Ai. Vamos lá, menina. Olha ó, aí, ó. Só vou carimbar aqui, ó, pra você ver, tá? Deixa eu ver. Então, se você não souber escrever, hum. então você vem, eu vou carimbar e vou mostrar. Tá, a gente? Reza pra dar certo. Tô tá? rezando. Deu, Ai, certo. deu certo. Ai, deu certo. Gente, deu. Olha, não ficou linda. Eu tenho que mostrar pra vocês, menina. Olha aí, ó, ficou. que legal. Olha, que show, gente. Love. Olha aí, ó, que legal. Se você não sabe escrever, se você não quer escrever, olha que ideia e opção bacana que pode fazer uma tag. Olha aí, ó, que bonitinho. Mas se você não quiser colocar, não tem. A gente coloca dentro. Eu acho que dentro fica dentro, legal, né? Vai dentro. Vamos fazer aí o um varãozinho? Vamos. Então, as três palavras aqui, ó. As olha as aí, eu adorei. Adorei essas, essas palavrinhas. E aí... Faz lembrar amigo, né? Faz, né? Olha o que eu comprei, gente. Eu comprei uns pregadorzinhos, assim, de papelaria, tá? Umas coisinhas bem, assim, que se encontra, que você faz, uhum. gente? O que, que eu vou fazer com isso? Ah, uma hora surge, né? Olha aí, ó. então você colocou três. Eu vou te Isso. dar três pregadores. Deixa eu mostrar aqui, ó. São pique titicos, sabe? De mesmo. papelaria você encontra. Se você não tiver, pode usar clips. Mas aqui a gente vai montar um varalzinho que eu achei que fica uma ideia bem legal e bem bacana. Olha aí, ó. Aí dá o que, que você vai fazer? Dá pra usar também o, os pregadores, fazer um varalzinho e colocar as fotos também, né? Isso, menina! Ai, adorei. Vamos fazer isso também? Acho que fica legal. Ai, ah, eu gostei dessa ideia. Vamos fazer isso, vai? Vamos. Olha aí, ó. Você quer o quê? Prato ou dourado? Eu gosto muito do prato. Então, eu sabia que você ia gostar do prato, por isso <laughs> que eu trouxe ele. Olha aí, ó. Uhum. Então, vamos cortar ele pequenininho. A tesoura tá com você. Tá aqui, tá aqui ó. Eu tenho... Ele deixa mais... Ele mais isso, assim? Isso. Aê, é. isso sim, ó. Aí você vai cortar. A gente ainda vai colocar alguma coisa ali ainda. Tá uhum. faltando ali, né? Olha aí, ó. Aqui, né? Deixa ele mais ou menos assim. Olha okay. aí, ó. Aí ali eu podia até colocar depois uma foto, alguma coisa, é, né? Sim. Tem alguns papéis aqui também, você chegou a ver? Ó. Eu gostei muito desse papel, que eu já perdi ele aqui, eu acho. Ó, tem um cinza também, esse, esse azul é legal. que eu gostei desse também, ó, pra usar. Ai, que legal! Ó, ele tá até... Co... Mas aqui é ele tá errado, né? Ah. É, ele não, não, então eu vou ter que cortar. Esse aqui também minha. é legal, ó. É, um anjinho, um anjinho né? né? aí ah, então vamos usar um o anjinho, anjinho. anjinho ou esse aqui, ó. O cor... Ah, o anjinho. Ou o cordão. É. Porque eu sou um anjinho, né? Então, eu acho tá. que eu vou usar anjinho. Ah, então até faz o anjinho, é, vai. o anjinho. Vai, corta ele certinho, okay, certinho assim, Certinho, né? É. Vou pegar todos os anjinhos, Isso. ok? Isso, tá prendendo, oh, hein? Ó, estilete. Ah, então é verdade, eu tirei na mão de criança, né? Porque sabe como é que é, é né? É perigoso. É perigoso. Deixa eu ver, tá todo mundo aí. Olha aí, Vanessa Lelis, amei. A Romilda, Gião Borges, feliz dia do amigo pra você também, linda. Dora Oliveira, beijinhos dos amigos oh. de Portugal. Beijinho. Beijo pra você! A Cíntia Nascimento tá falando lindo. Ai, a Rita Buraca acabou de compartilhar. Tá vendo? Esse é amiga. É amiga. Gente, olha aí, quem é amigo compartilha! Cláudia Ramires, amei. Olha aí, gente. Vamos lá, que daqui a pouco Vamos eu vou lá. falar essa é promoção, hein? Menina do céu. Ó, o anjinho ficou bonitinho, vai. Ó. Ficou. Não, ficou. ficou tá, legal. É o tá bom, ficou legal. Hum. Vamos usar fita banana novamente, Vamos. então. Então a gente vai cortar a fita banana. Estilete. de novo com estilete olha aí e aí a gente vai fazer o nosso varalzinho e eu ainda vou falar aquela dica super especial do clips lembra lá o clips decorado você já viu tá super na moda isso menina tá super em alta tá mesmo esses clipes decorados eu vejo muita gente. gente fazendo isso e colocando foto também neles né ah é verdade endurar. Adoro, adoro, em agenda fazer uhum. o seu planner você sabe o que é isso fazer a sua agenda a sua programação olha aí que legal né deixa isso um espaço para aparecer apareceu é, é vou colocar para baixo assim para ficar bonitinho que? isso aí? assim proporcional ah, então proporcional tá bom, tá bom. aí aí vamos fazer lá o nosso Nossa, varalzinho bem curto, tá vendo aqui ó. tá bom depois a gente ajeita tá isso bom, então Nossa. tá bom Nossa. Tá, tá bem torto. E a gente ajeita isso mais tarde. <laughs> Olha aí, gente. não, mas também tá tortinho. Se você fizer, você ah. faz retinho. Retinho. Tá. Olha aí, gente. Então vamos lá que faz, vamos tem lá. que fazer esse varal. Vamos fazer o varal. Vamos fazer esse varal. O que, que a gente vai colar esse varal? Olha, eu gosto muito de colar com essa cola aí, tá. de silicone. Então, vamos você vai fazer eu assim, ó. Eu vou colocar depois. Vamos colocar uma florzinha ali. Pra dar um. Tá ah, bonitinho, tá né? bonitinho, fofinho, né? Você prefere. Pode ser essa branquinha pra combinar. Pode ser né? branquinha. Pode ser branquinha. Cê... Só não acaba, né, cê com a flor. Você estragou a flor. tudo tutupim, ninguém viu, menina. Eu vou vi. Vou ligar essa. Aqui, ó, essa tá bonitinha. Okay. Essa aí tá bonitinha. Tá bonitinha. Tá bonitinha. Estragou então, só a outra. Eu só estraguei a outra. É. Tá bom. Aí, ó, vamos colar pra dar mais sustentação. Ah, na florzinha. É, vou colar. Ai, ah, dá licença, ah. tá, gente? É melhor, porque vou, cola vou na minha colar... mão também é perigo. Aí, cola a florzinha aí, menino. A que você não estragou, no caso. É, isso. Isso. Vai segurar ela e aqui você vai colocar outra, o varalzinho e a florzinha flor. em cima. Isso, coloca a florzinha aí. Ela tava na minha mão agora. e meu Deus. e meu Deus. Cadê bom? Vai, a gente pega outra flor, Pega gente. outra flor, é. A gente pega. Tá gastando a flor aqui. Ai, ai, ai. Eu juro que ela tava na minha mão. É, tá. Bom, acho que veio parar aqui, sei lá. Né? Vamos eu acho lá. que ela quis voltar para cá. É. Então, olha aí, Olha que lindinho. Ó, vai. O que, que a gente vai fazer? Vamos pegar lá as coisinhas que você. Cortou, lembra lá? Colocar aqui. no pregador? Eu amo diversão e alegria. Okay. Olha aí, ó. Vamos colocar primeiro no coloca pregador. Ele. Não, primeiro coloca o papelzinho. Aqui. eu Isso, eu gosto, até vou até te falar, tá? Eu gosto de colocar ah. é, ele coladinho ali. Depois, para ele não ficar bambo, sabe? Balançando. Sim. Né? Vamos fazer isso agora? Vai, vamos fazer, né? Olha aí, ó. Cadê a cola, amiga? você levou pra lá. É, eu levei. Tá, tá aqui, eu encontrei. Eita. Ficou o tri, Ai, vamos lá. Olha aí, ó. Vou falar a promoção, hein, gente. Cola aqui Cola aqui. aí. Isso. Agora vou colar esse outro aqui. ele, ele deu um pulinho aqui, ó, mas Quer tá onde tudo que bem. ele tava tá, aí? No meio. Ele tá aqui, Isso. né? No então. <laughs> e agora a gente vai na outra aí, e na alegria. Vou colocar esse aqui, vai. Mais para cá. Isso. Beleza. E aí você cola, coloca aí e vai colocar o pregador em cima. Ficou ó. meio desproporcional, mas tudo bem. Oh, tá é, vendo? né? Um então tá bom, vai, vamos fazer ah. aqui. Vou ah, tá deixar lá de volta, vai deixar lá. Tá ótimo. Oh, é, <laughs> Não, tá torto, bonito, né? vai, gente, tá bonito. Olha aí, ó. Cláudia Ramírez amei, Josi Freitas Bianchina feliz dia do amigo, Patrícia e Félix. Gente, eu vou falar da promoção, hein? Faltando vamos lá. cinco minutos. Olha, Anil, você me avisa, Anil. Eu não sei, eu não sei se é para falar, mas eu vou falar dessa promoção ainda hoje. Eu vou falar, eu vou falar sobre o que, que você pode ganhar, é para falar. gente. Se é para ganhar. A é voz legal de falar. Deus tá falando. A voz de Deus tá falando. A voz de Deus tá falando tô... que começa com A, a voz de Deus. Eita, a voz de Deus é, começa com A. Com A e termina com A. Nossa! Ah! Ah! <laughs> Olha aí, gente. Olha aí, ó. Vamos terminando de fazer. Daqui a pouco a gente vai dar um tchau pra você. Já vai dar tchau, já, menina? Ah, tá. Oh, né? Eu achei que o Neil tava indo embora. Mas já Ai, viu? Aí. <laughs> olha aí, ó. Aí, que aí. dez. Ficou. Olha aí que legal. legal. Pega lá a nossa fotinho. Vamos mostrar a nossa fotinho. Ficou bonita, menina? Deixa eu olha. ver como ficou a nossa fotinha. Ai, eu adorei. Ai, tá, que ficou bom. bonita, vai. Que Somos bonitinhas. Somos 10. Ah, lindeza. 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 Vamos colocar ela. <laughs> Todo mundo tá dando risada aqui, que tá? precisa saber disso Olha vamos. aí, ó, vamos colocar ela assim Ai, gostei Eu acho que se a gente colocar um pregador ficaria legal também, não? Também, né? Então é. vamos colocar, você gostou do pregador, eu né? Gostei, eu gostei, gostei Eu senti, vamos colocar o pregador, então, olha aí, ó Olha que bacana Gente, e eu vou ensinar agora esse clipe Vamos ensinar Tá afim do clipe? Eu tô Olha aí que legal Olha aí, um pregadorzinho pra você Olha que 10. Não, eu vou ter que falar que a sua tá muito bonita. Viu? Olha só. Ai, mostra pra todo mundo, mostra. Oh. Ai, gente, gostei disso. Ficou legal. Ai, ficou né? Ficou muito 10. Ficou muito. Olha aí, ó, tá muito legal. Muito legal, né? Olha que coisa simples, faz Todo mundo pode fazer, até uma criança de 5 anos Se pode fazer. Eu tô fazer. fazendo, todo mundo pode fazer. Acredita, Não queria falar gente. nada, né? Olha aí, ó. Não, tá muito lindo. Aí você pode colocar dentro, olha aí que legal eu o love. love. Tá bom? Vamos fazer lá o clipezinho? Vamos fazer o clipezinho, fazer o clipezinho. Eu Já tô, Zinho, tô pensando aqui onde é o né? Então tá, tava seguro o aí. Quem sabe dá para um crush. É, quem sabe? Dá tá pra né? crush? Quem, sabe, quem então, sabe? Eu tenho que falar que quando eu, eu tava aqui uma vez, né? A Bruna me falou assim: não sei o que de crush. Eu falei, gente, isso aí é marca de refrigerante? Que que é crush hein? Meu Deus! Poxa, gente! Eu demorei acho que um século para saber o que que era crush, hein? Meu Deus do céu! O que, que é isso, gente? O que, que é? E Fanta. Vivendo e aprendendo. Não, eu não posso falar isso, mano. <laughs> Ó. Linda, fala, fala. O que é? José é tá pedindo fala, fala do crush? Crush? <laughs> crush? Sabe? Crush? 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 Ai, então, vamos falar. É, né, é um pedacinho. <laughs> não pode essa música. Um pedacinho, né? Ai, não pode. pode. Vamos lá. É, é. Ai, gente, é uma piada aqui, né? Então, vamos é? uma lá. piada aqui. Vamos pegar o nosso clips. Vamos lá. Olha aí, que legal. Posso escolher a cor. Pode. O que você vai ter uma bicicleta aqui no meio. Eu quero o vermelho. Que legal, menina. Então você escolheu o vermelho. Sim, o vermelho. Agora eu vou te mostrar várias ideias. Hum. Eu tenho aqui fitinha, a gente vai cortar. Cheio de bolinha. Tá, cheio de bolinha. Olha aí, ó. Tenho essa, tá? Tenho, é tudo o que me resta, tá? Ok. Você pode escolher. Eu o, posso escolher o que eu é... quiser. Vou escolher essa aqui. Tá, vai escolher essa aí. Essa então, aqui. maravilha. Você quer escolher o clipe vermelho mesmo? Vermelho, é. Pra essa aqui, acho que... Eu acho coisa. que seria o branco. rosa, né? O não, branco. branco. Então, vamos no branco. Eu também acho que... O pensando branco, bem, o branco, não, branco acho que ia combinar, Firo né? Branco. Olha aí, ó. Sabe o que a gente vai fazer agora? Qualquer ah. fitinha dessa Vou mostrar para vocês. Lembra lá que eu vi e eu peguei uma fitinha de cetim, gente? Olha aí que legal, que 10 para você fazer. Você pode usar uma fitinha. Se você não tiver fitinha, você pode usar um papel de scrap e cortar ele em tirinha, que é o mesmo procedimento, tá? A única coisa é que com papel você vai colar como ali eu colei. Aqui eu vou fazer com a fitinha e a gente faz com o papel também, qualquer coisa. Uhum. Ó, vou ah. cortar um pedacinho. De cara um Que esquema. esquema. É. <laughs> Só um pedaço. Coração é grande, né? Entendi, Olha aí, eu entendi. vou cortar. Deixa eu cortar assim, vai. Vai que não dá, né? Olha aí, ó. Agora você vai enfiar ah. no clips. Mas nessa parte de baixo ou na parte de cima aqui? Na parte de cá, ó. Na parte, na parte de, parte de isso. baixo. Ah. Isso. E aí, você Sim? vai dar. Isso. Ó, eu acho que eu cortei pequeno, né? Não, acho que não. Não, né? Acho que não. É. A gente vai fazer assim, ó. Vai dobrar ele aqui e vai é. dar um nozinho. Você consegue dar um nozinho Deixa eu ver se eu consigo. Acho que eu cortei piquititico, né? Só um nozinho? Só um nozinho. Aí, eu, eu, eu... Aí, aí, sim, ó. Igual você tá fazendo. E vai dar uma puxadinha ali. Pera. Se quiser, eu corto sim. maior. Aí! Puxa onde? Pera aí. A gente vai fazer assim, ó. Ah, viu? Deu certo. Olha aí, ó. Tá? Aqui, vou dar uma outra dica pra você. Hum. Não ficar esse fiapinho... Fica, é, não vai ficar legal, é. né? É que aqui no momento a gente não, ninguém fuma, então também é perigoso, mas é. se você tiver um isqueiro, você pode... Tem isqueiro? É, olha aí, ó, você tem... O não, do... não precisa, eu tô brincando. <laughs> não, é verdade. Você pega ah, um isqueiro, o isqueiro... Não tem isqueiro e, mãe, não, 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 é. não, não, É que fogo na mão de criança é perigoso, É, fogo na mão de criança, como é que é, né? Olha, que, que coisa mais fofa que você vai poder usar... Vamos fazer com um papelzinho de scrap rapidinho? Vamos. Ó, aqui é um modelo, tal. Tá, Gostei. Então, gostou desse clipezinho? Coloca mais um clipezinho aí pra gente. Agora eu posso colher o vermelho? Pode, vai. Obrigado. Eu senti que você queria o vermelho, Ah, eu né? gosto do vermelho. Então, tá bom, né? Então, vamos lá, que eu vou falar da promoção, menina! Gente, cadê essa promoção? Ó, vou pegar... Já que eu cortei esse aqui, eu vou pegar um desse aqui. Um Que eu cortei bem torto, pra falar a verdade. É, você podia cortar qualquer um, tal. Tá, eu eu, é. O certo é você cortar com estilete, tá? Eu também, ó Mas tá cortando mais reto que eu, é, né? É, tô cortando retinho, né? Olha aí, ó Vou cortar aqui, ah. ó E a gente vai fazer um negocinho O que, que você vai fazer aqui? Você vai colocar Você pode vir com uma cola Ou hum. com uma fitinha Sabe aquela fitinha lá? A ah, dupla a face, face. Ah. Cadê a dupla face? Ou a banana tá Ó, vou usar a banana, vai A banana tá aqui Então é essa aí, ó Só um pedacinho dela um pedacinho Peda desse esquerdo. Daqui a pouco vou mandar a gente embora. Vamos mesmo, ó. Olha aí, ó. Um pedacinho novamente. Não torto assim mesmo? Não, não. A gente ah, vai tá. cortar ele, no caso. Tá, pode cortar. Tá. Já saiu o negócio sem querer. Aí, saiu sem querer mesmo Foi ou sem querer? eu juro. Ah, tá. Tá bom, menina. É, vamos corta cortar. Vai corto, vai. Isso, corta esse aí, ó. Tá? E eu vou falar agora pra vocês a promoção. Calma, segura. segura a voz de Deus. Fala ou segura? Fala ou segura? Fala fala, fala! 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 Então fala para você. Todo mundo está pedindo. Fabiana Santo Carvalho, ela está amando. E a Maria de Salamanca, Guanajuato, México. A Joana está adorando o vosso programa, quer fazer um caderno. Olha aí, Fabiana. Vou falar promoção, todo mundo. Promoção. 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 Promoção! promoção! Vou falar, gente, para tudo agora, Parei. menina! Parei. Para tudo! Porque uma amiga na sua vida você tem que ter um amigo. E hoje é o dia do amigo, dia 20 de julho. E o que, que você vai fazer hoje? Somente hoje, nós estamos com uma super mega ultra promoção no canal do Artesanato. Você Isso. conhece o canal? Olha aí que legal, é uma plataforma online com mais de duas mil aulas que você pode acessar pelo tablet, pelo computador, notebook. Basta você ter um ponto de internet. Você estando online, você consegue Sim. acessar todas essas nossas aulas, que são de mais de 90 professores. Mais de duas mil aulas? Duas mil aulas, gente. Mil aulas. Olha aí, scrapbook, a gente tem tricô, crochê, pintura. Saboaria, costura criativa, tudo patchwork. que você. Patchwork. Nossa, gente, é muita, muita coisa, coisa, né? Muita. Amigurumi. Amigurumi. Amigo, Amigurumi. aprendi a falar isso. Amigurumi. Amigurumi. Olha aí que legal. <laughs> tudo que você pode imaginar é a única plataforma online, exclusiva para artesanato. E por isso, nós somos uma plataforma diferente. Por quê? Porque lá você vai encontrar lista de materiais e ainda por cima você vai encontrar também o preço, ou seja, o professor ele precifica a peça para você que quer se profissionalizar ou ainda vender e ganhar um dinheirinho extra. Então, qual é a promoção de hoje? Hoje você vai fazer é. uma assinatura anual que é qual é o preço dessa assinatura que já é Bem piquitica. Essa assinatura, ela é o preço de 10 parcelas de R$ 14,90. Olha aí, ou você pode apagar à vista ainda R$ reais por um ano, gente. O que, que é isso? Você não compra não. nem material. E hoje, somente hoje, você faz uma assinatura e leva duas. Duas? Gente, falei. É isso mesmo. Uma você leva duas. Uma assinatura, você leva duas para duas pessoas. Olha aí, menina, duas assinaturas. Ou seja, você faz para você assistir com o seu login, com sua senha e ainda presenteia o seu melhor amigo. Por isso que chama a promoção Duas Amigas. Ai, que fofo! Olha aí, gente, promoção Duas, duas amigas. amigas. Você faz e presenteia, você vai dar o nome da sua melhor amiga, da sua Sim. mãe, ou do seu pai, ou do seu irmão, ou do seu casinho o seu crush seu crush seu crush, sabe, crush. Olha aí e faz a assinatura, você pode presentear quem falou aí que tá fazendo aniversário hoje. Olha que legal Eu pedi que presente. Amigo, que 10 que você pode presentear. E aonde que você vai fazer isso, né? A gente tem que falar, menina. Lógico. Aonde você vai fazer isso? no contato arroba canaldoartesanato.com.br você manda por e-mail que você gostaria de fazer a assinatura, inclusive que você viu ao vivo de hoje e tem a promoção duas, duas amigas. amigas, olha aí que legal ou ainda você pode também entrar em contato em contato através do WhatsApp DDD 11 9911 3761 Dá um boa tarde, né? Fala, oi, menida! Quero oi menina! Quero fazer a assinatura. Olha aí que legal. E fala que você viu o ao vivo de hoje. Não se preocupa, que esse nosso link dessa aula vai permanecer, mesmo acabando o nosso ao vivo. Então, você que tá compartilhou disponível. vai ficar disponível, você vai ver o passo a passo. Olha aí, gente! Todo mundo está amando a Fabiana promoção. Rita! Fala! Roseneide, tudo maravilhoso! A Fabi mata, outra amiga minha, gente. Nossa, tá cheia de amigos tô... ah, ah, Gente, é importante, que 10, né? Adorei! Assim? a verdade. Sempre linda. Beijo pra você, Fabi. Até me manda, gente. Olha aí ó, que 10. E aí, você fez lá. Eu quero mostrar. Era isso mesmo, Olha. gente. Vamos dar um cortezinho ah, aqui, só pra ficar é. bonitinho. Essa Pronto! Gostei. Olha aí, ó. Mostrando. Bonito. Ai, não ficou uma gracinha, gente. Olha aí, ó que 10. Olha que show que você faz. Diferente, fiz aqui com o né? papel que é. O papel já tem glitter, tá? Mas se Bem você colorido, quiser, né? você também pode fazer. Que lindinho! Mostra aí agora, coloque em algum aí, lugar eu aí. Eu quero aqui, mostrar que para gente finalizar essa nossa live de hoje, mandar um super mega ultra beijo para vocês. Olha Compartilhem, só, tá olha aí. Ai, que lindo! Mostra, gente. Olha que show! Adorei. Olha aí, ó. você pode, lembrando que você pode usar e fazer esse estilo, esta inspiração, num caderno. Se você quiser fazer num mini álbum, a gente também tem aulas, Sim. inclusive que eu ensinei lá, legal, um mini álbum, a gente também tá com super professores que estão chegando Sim. agora e você vai ter novas aulas aí a todo instante, 24 horas por dia. Olha, eu gostei, gente. Eu, eu gostei, amei. gostei, gostei. Ai, gostei, adorei a fazer. Também tá eu mas como Não, meu. isso vai dar para quem? Para mim, né? Ai, que lente! Só porque eu pedi, né? Gente? Não, ia dar mesmo, porque... gente. Tá ah, é. bom, gente. Olha aí, ó. Que 10 que você pode fazer para presentear quem você ama, que é o seu melhor amigo. Olha Sim. aí que legal, que bacana. E se você tiver vários amigos, olha aí, faça também vários. Eu vou dar um mega ultra beijo a todos vocês que estão e acompanharam a gente, assistindo, compartilhando esse vídeo. Nos espere que nas próximas. Aulas, nos próximos vídeos A gente sempre traz uma dica bem bacana pra Sim, você uma surpresa Olha aí, manda um beijo pra todo mundo Tamires Aparecida Tati, cabelo linda é esse, mulher? Dá licença oh, Desculpa, Oi, jogou Te joguei olha. Jogou. Não vou fazer o como uma deusa <laughs> Para tudo, gente Pia. Maria Cristina, linda, adorei Rosa, beijo pra vocês Beijo, galera Beijo gigante pra vocês Obrigada E tenha uma ótima semana pra vocês Beijo, beijo gente Beijo, Feliz amigos Feliz dia 呀。Yeah.